Quem gosta de Poppet? Poppet. Hoje vamos fazer uma super receita de Poppet de chocolate e M&M's. Então, se você gosta de Poppet, já curte o nosso vídeo, se inscreve no canal e compartilha. Eu sou a Marcele e você está assistindo a Família Vídeo. Nossa, como você canta bem, Maria Clara! Que música é essa? Oh não! Oh não! Oh não! Mamãe, mas o que precisa para essa receita? É uma receita muito simples. Vamos precisar de M&M's, chocolate de sua preferência, pode ser leite, pode ser branco e Poppet. Poppet. Maria Clara, você me ajuda aqui a abrir o M&M's? Então vamos lá. Um pouquinho pra você. Pode comer memes agora? Ai. Só um. O câmera também pode comer? Esse é vermelho lá. Azul. Olha só, tá vendo esses buraquinhos aqui do Poppet? Vamos encher de M&M's. Tá bom. Como é que você vai decorar o seu, Miguel? Eu vou tentar decorar com cada cor Uma fileira? da sua... Cada cor da do Poppet, uma cor do M&M's, muito bom. E você, Maria Clara, está usando qual estratégia? Colorido. Ah, colorido. Tipo arco-íris? É, que arco-íris. Você gosta mais de Poppet ou de M&M's? Os dois. E você, Miguel, mais Poppet ou M&M's? Dois. É difícil essa. E a mamãe? Os dois. Eu adorei esse brinquedinho Poppet. Aliás, terão muitos vídeos no nosso canal de Poppet, né? Terão várias surpresas com esse brinquedo novo. Sabia que na minha natação eu passei de touca? O quê? Você foi pra qual touca agora? A verde. A Nossa! segunda, Qual que é a primeira touca? branca. Meus parabéns, hein, rapaz? Valeu. Nadador. Olha. Que cor você colocou aí? Laranja, um pouquinho amarelo que não sobrou. Amarelo, marrom, verde, um pouquinho de azul, um pouco de marrom e vermelho. Uhul! Aí sobrou esse pra comer. Nham. Eu vou comer esse, posso? Pode! Poppets preenchidos. Agora nós vamos pegar o chocolate. Cada um vai colocar no seu potinho e aí a gente vai derreter esse chocolate. Micro-ondas. Ô, gente, também, olha minha mão. O que aconteceu com sua mão, Miguel? Tá azul? É porque eu passei um gel azul. Nossa, esse gel deve ser muito bom, hein? Derrete cabelo, né? Cada um vai colocar no seu potinho o chocolate. Toma, Maria Clara, pode quebrar aqui no seu Obrigada. potinho se você quiser. Toma. Faz isso aqui. Toma, Miguel, vou abrir aqui pra você. Facinho, pessoal. Se quiser, pode fazer isso com a gente. Aê! Vamos derreter o Derreter o chocolate! Chocolate derretido. Olha só que bonito, o chocolate até brilha. E a gente vai cobrir o Poppet em cima aqui dos M&M's com esse chocolate. Será que vai dar certo? A nossa super sobremesa de Poppet. Aí, filho, boa.
Nossa, dá vontade de morder esse poppet, hein? Posso morder, Maria Clara? Poppet? Então, vamos ver se esse dá. Se precisar, a gente pega. Tem mais isso. Deixa eu ver como você tá fazendo o seu, Miguel. Suculento, hein, meu? Valeu. Valeu. Olha só, o do Miguel já tá pronto, ó. Todo coberto de chocolate. A gente vai colocar na geladeira para endurecer e esperar para ver se vai dar certo essa nossa sobremesa. Maria Clara, já pode comer? Não. O que tem que fazer agora? Esperar na geladeira. Tá certo. Tiramos o poppet da geladeira. Vamos ver como ele ficou. Será que deu certo? Oba, chegou a hora de comer! Não, não. Tchararam. Será que deu certo? Ó, vamos tirando aqui pelas beiradas. Ai, Maria Clara. Eu acho que vai. Ai, quebrou um pedaço. Não tem problema. O que importa é comer tudo! A gente vai ter que ser, não sei como vai ter que ser, por fileiras. Muita calma nessa hora. Ela quer comer. Maria Clara já quer comer. Esse ficou gostoso. Ficou. O que importa é comer. Delicioso! Vai do bem. Tchuc, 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 chacoalha o esqueleto que ficou muito bom. Assim, quer? Um abracinho? Ah, acho que é um abracinho. Tem mais sujinha. Com a mão sujinha, né? Quer uma você quer? Quero um abracinho. Com a mão sujinha. Olha, gente. Gente, olha. Ó. Galerinha, você quer um? A galerinha gostou, hein, Maria Clara? É, gostou? Né? Sim. Ficou bonito, hein, esse poppet. A gente pode montar, brincar de quebra-cabeça, ó. O que você acha? É verdade, dá pra montar aí, né? Não, tá fazendo que dá mais. Mas já tem peça a menos aí nesse poppet, né? Já tá faltando peça. É. Ô, Miguel, você não fala mais nada, por quê? Eu tô comendo. Você gostou mesmo, hein? Papai, tcharam, consegui tirar uma fileira! Eu não acredito! Só que eu falei quebrou. Foi boa. Tá inteira. Tá bom. Tava quase inteira, né? Chegou a hora da mamãe provar o poppet de chocolate com M&M's. Olha, o poppet eu não sei se tá bom, mas o brinquedo deve estar delicioso, porque eles estão até lambendo aqui o poppet. Dá pra brincar ainda, né? Dá pra apertar, né? Tchararam. Que delícia. E não é que ficou gostoso esse poppet de chocolate? Muito bom, gente. Vale a pena. Dá pra ir? Chegamos ao final dessa receita. Espero que tenham gostado. Na descrição desse vídeo a gente vai deixar o link de outros vídeos de receita que a gente já fez aqui no canal. Tem vários vídeos. Tem do biscoitinho de Natal, do cupcake, do copo que eu não sei. E a gente tem um monte de vídeos e já deixa um like e fica com o nosso canal. Tchau! Tchau! Tchau!